Para poder deixar os ambientes ainda mais frescos e agradáveis, nós temos a linha completa de ventiladores da Mondial, como por exemplo o VSP-30. Ele conta com a grade de 30 centímetros, além disso é bastante compacto, tem menos de 50 centímetros da base até o topo, para poder facilitar na hora de guardar. Cabe em qualquer tipo de ambiente, como em uma mesa de escritório, por exemplo. Vale muito a pena aproveitar. Além disso, ele tem as 6 pás para poder facilitar na hora de dispersar o vento e deixar tudo ainda mais agradável.